Capítulo 80. Salmos 80. Escuta-nos, pastor de Israel. Tu, que conduzes José como um rebanho. Tu, que tens o teu trono sobre os querubins. Manifesta o teu esplendor. Diante de Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus. Faze resplandecer sobre nós o teu rosto. Para que sejamos salvos. Ó Senhor, Deus dos exércitos. Até quando arderá a tua ira? Contra as orações do teu povo? Tu o alimentaste com pão de lágrimas. E o fizeste beber copos de lágrimas. Fizeste de nós um motivo de disputas. Entre as nações vizinhas. E os nossos inimigos caçoam de nós. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos. Faze resplandecer sobre nós o teu rosto. Para que sejamos salvos. Do Egito trouxeste uma videira. Expulsaste as nações e a plantaste. Limpaste o terreno. Ela lançou raízes e encheu a terra. Os montes foram cobertos pela sua sombra. E os mais altos cedros pelos seus ramos. Seus ramos se estenderam até o mar. E os seus brotos até o rio. Porque derrubaste as suas cercas. Permitindo que todos os que passam apanhem as suas uvas? Javalis da floresta a devastam. E as criaturas do campo dela se alimentam. Volta-te para nós, ó Deus dos exércitos. Dos altos céus olha e vê. Toma conta desta videira. Da raiz que a tua mão direita plantou. Do filho que para ti fizeste crescer. Tua videira foi derrubada. Como lixo foi consumida pelo fogo. Pela tua repreensão perece o teu povo. Repouse a tua mão sobre aquele que puseste a tua mão direita. O filho do homem que para ti fizeste crescer. Então não nos desviaremos de ti. Vivifica-nos, e invocaremos o teu nome. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos. Faze resplandecer sobre nós o teu rosto. Para que sejamos salvos. Capítulo 81. Salmos 81. Cantem de alegria a Deus, nossa força. Aclamem o Deus de Jacó. Comecem o louvor, façam ressoar o tamborim. Toquem a lira e a harpa melodiosa. Toquem a trombeta na lua nova. E no dia de lua cheia, dia da nossa festa. Porque este é um decreto para Israel. Uma ordenança do Deus de Jacó. Que ele estabeleceu como estatuto para José. Quando atacou o Egito. Ali ouvimos uma língua que não conhecíamos. Ele diz: tirei o peso dos seus ombros. Suas mãos ficaram livres dos cestos de cargas. Na sua aflição vocês clamaram e eu os livrei. Do esconderijo dos trovões lhes respondi. Eu os pus à prova nas águas de Meribá. Ouça, meu povo, as minhas advertências. Se tão somente você me escutasse, ó Israel. Não tenha Deus estrangeiro no seu meio. Não se incline perante nenhum Deus estranho. Eu sou o Senhor, o seu Deus. Que o tirei da terra do Egito. Abra sua boca, e eu o alimentarei. Mas o meu povo não quis ouvir-me. Israel não quis obedecer-me. Por isso os entreguei ao seu coração obstinado, para seguirem os seus próprios planos. Se o meu povo apenas me ouvisse. Se Israel seguisse os meus caminhos. Com rapidez eu subjugaria os seus inimigos. E voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que odeiam o Senhor se renderiam diante dele. E receberiam um castigo perpétuo. Mas eu sustentaria Israel com o melhor trigo. E com o mel da rocha eu o satisfaria. Capítulo 82. Salmos 82. É Deus quem preside a Assembleia Divina. No meio dos deuses, ele é o juiz. Até quando vocês vão absolver os culpados? E favorecer os ímpios? Garantam justiça para os fracos. E para os órfãos. Mantenham os direitos dos necessitados. E dos oprimidos. Livrem os fracos e os pobres. Libertem-nos das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nada entendem. Vagueiam pelas trevas. Todos os fundamentos da terra estão abalados. Eu disse, vocês são deuses. Todos vocês são filhos do Altíssimo. Mas vocês morrerão como simples homens. Cairão como qualquer outro governante. Levanta-te, ó Deus, julga a terra. Pois todas as nações te pertencem. Capítulo 83. Salmos 83. Ó Deus, não te emudeças. Não fiques em silêncio nem te detenhas, ó Deus. Vê como se agitam os teus inimigos. Como os teus adversários. Te desafiam de cabeça erguida. Com astúcia conspiram contra o teu povo. Tramam contra aqueles que são o teu tesouro. Eles dizem, venham. Vamos destruí-los como nação. Para que o nome de Israel não seja mais lembrado. Com um só propósito tramam juntos.
É contra ti que fazem acordo. As tendas de Edom e os ismaelitas. Moabe e os agarenos. Gebal, Amon e Amaleque. A Filístia, com os habitantes de Tiro. Até a Síria aliou-se a eles. E trouxe força aos descendentes de Ló. Trata-os como trataste Midian. Como trataste Sísera e Jabim no rio Quizon. Os quais morreram em Endor. E se tornaram esterco para a terra. Faze com os seus nobres o que fizeste. Com Oreb e Zeebe. E com todos os seus príncipes. O que fizeste com Zeba e Zalmuna. Que disseram: vamos apossar-nos das pastagens de Deus. Faze-os como folhas secas. Levadas no redemoinho, ó meu Deus. Como palha ao vento. Assim como o fogo consome a floresta. E as chamas incendeiam os montes. Persegue-os com o teu vendaval. E aterroriza-os com a tua tempestade. Cobre-lhes de vergonha o rosto. Até que busquem o teu nome, Senhor. Sejam eles humilhados e aterrorizados. Para sempre. Pereçam em completa desgraça. Saibam eles que tu, cujo nome é Senhor. Somente tu, és o Altíssimo sobre toda a terra. Capítulo 84. Salmos 84. Como é agradável o lugar da tua habitação. Senhor dos exércitos. A minha alma nela, e até desfalece. Pelos átrios do Senhor. O meu coração e o meu corpo. Cantam de alegria ao Deus vivo. Até o pardal achou um lar. E a andorinha um ninho para si. Para abrigar os seus filhotes. Um lugar perto do teu altar. Ó Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus. Como são felizes os que habitam em tua casa. Louvam-te sem cessar. Como são felizes os que em ti encontram força. E os que são peregrinos de coração. Ao passarem pelo vale de Baca. Fazem dele um lugar de fontes. As chuvas de outono também o enchem de cisternas. Prosseguem no caminho de força em força. Até que cada um se apresente a Deus em Sião. Ouve a minha oração. Ó Senhor Deus dos exércitos. Escuta-me, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, que és nosso escudo. Trata com bondade o teu ungido. Melhor é um dia nos teus átrios do que 1000 noutro lugar. Prefiro ficar à porta da casa do meu Deus, a habitar nas tendas dos ímpios. O Senhor Deus é sol e escudo. O Senhor concede favor e honra. Não recusa nenhum bem aos que vivem com integridade. Ó Senhor dos exércitos. Como é feliz aquele que em ti confia. Capítulo 85. Salmos 85. Foste favorável à tua terra, ó Senhor. Trouxeste restauração a Jacó. Perdoaste a culpa do teu povo. E cobriste todos os seus pecados. Retiraste todo o teu furor. E te afastaste da tua ira tremenda. Restaura-nos mais uma vez. Ó Deus, nosso Salvador. E desfaze o teu furor para conosco. Ficarás indignado conosco para sempre? Prolongarás a tua ira por todas as gerações? Acaso não nos renovarás a vida, a fim de que o teu povo se alegre em ti? Mostra-nos o teu amor, ó Senhor. E concede-nos a tua salvação. Eu ouvirei o que Deus, o Senhor, disse. Ele promete paz ao seu povo, aos seus fiéis. Não voltem eles à insensatez. Perto está a salvação que ele trará aos que o temem. E a sua glória habitará em nossa terra. O amor e a fidelidade se encontrarão. A justiça e a paz se beijarão. A fidelidade brotará da terra. E a justiça descerá dos céus. O Senhor nos trará bênçãos. E a nossa terra dará a sua colheita. A justiça irá adiante dele. E preparará o caminho para os seus passos. Capítulo 86. Salmos 86. Inclina os teus ouvidos, ó Senhor. E responde-me. Pois sou pobre e necessitado. Guarda a minha vida, pois sou fiel a ti. Tu és o meu Deus. Salva o teu servo que em ti confia. Misericórdia, Senhor. Pois clamo a ti sem cessar. Alegra o coração do teu servo. Pois a ti, Senhor, elevo a minha alma. Tu és bondoso e perdoador. Senhor, rico em graça. Para com todos os que te invocam. Escuta a minha oração, Senhor. Atenta para a minha súplica. No dia da minha angústia clamarei a ti. Pois tu me responderás. Nenhum dos deuses é comparável a ti, Senhor. Nenhum deles pode fazer o que tu fazes. Todas as nações que tu formaste virão e te adorarão, Senhor. E glorificarão o teu nome. Pois tu és grande. E realizas feitos maravilhosos. Só tu és Deus. Ensina-me o teu caminho, Senhor. Para que eu ande na tua verdade. Dá-me um coração inteiramente fiel. Para que eu tema o teu nome. De todo o meu coração te louvarei. Senhor, meu Deus, glorificarei o teu nome para sempre.
Pois grande é o teu amor para comigo. Tu me livraste das profundezas do Sheol. Os arrogantes estão me atacando, ó Deus. Um bando de homens cruéis. Gente que não faz caso de ti. Procura tirar minha vida. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e misericordioso. Muito paciente, rico em amor e em fidelidade. Volta-te para mim. Tem misericórdia de mim. Concede a tua força a teu servo. E salva o filho da tua serva. Dá-me um sinal da tua bondade. Para que os meus inimigos vejam. E sejam humilhados. Pois tu, Senhor, me ajudaste e me consolaste. Capítulo 87. Salmos 87. O Senhor edificou sua cidade sobre o Monte Santo. Ele ama as portas de Sião. Mais do que qualquer outro lugar de Jacó. Coisas gloriosas são ditas de ti. Ó cidade de Deus. Entre os que me reconhecem. Incluirei Raabe e Babilônia. Além da Filístia, de Tiro. E também da Etiópia. Como se tivessem nascido em Sião. De fato, acerca de Sião se dirá. Todos estes nasceram em Sião. E o próprio Altíssimo a estabelecerá. O Senhor escreverá no registro dos povos. Este nasceu ali. Com danças e cânticos, dirão. Em Sião estão as nossas origens. Capítulo 88. Salmos 88. Ó Senhor, Deus que me salva. A ti clamo dia e noite. Que a minha oração chegue diante de ti. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Tenho sofrido tanto que a minha vida está à beira da sepultura. Sou contado entre os que descem a cova. Sou como um homem que já não tem forças. Fui colocado junto aos mortos. Sou como os cadáveres que jazem no túmulo, dos quais já não te lembras, pois foram tirados de tua mão. Puseste-me na cova mais profunda, na escuridão das profundezas. Tua ira pesa sobre mim, com todas as tuas ondas me afligiste. Afastaste de mim os meus melhores amigos, e me tornaste repugnante para eles. Estou como um preso que não pode fugir. Minhas vistas já estão fracas de tristeza. A ti, Senhor, clamo cada dia. A ti ergo as minhas mãos. Acaso mostras as tuas maravilhas aos mortos? Acaso os mortos se levantam e te louvam? Será que o teu amor é anunciado no túmulo? E a tua fidelidade no abismo da morte? Acaso são conhecidas as tuas maravilhas na região das trevas, e os teus feitos de justiça na terra do esquecimento? Mas eu, Senhor, a ti clamo por socorro. Já de manhã a minha oração chega à tua presença. Porque, Senhor, me rejeitas e escondes de mim o teu rosto? Desde moço tenho sofrido e ando perto da morte. Os teus terrores levaram-me ao desespero. Sobre mim se abateu a tua ira. Os pavores que me causas me destruíram. Cercam-me o dia todo como uma inundação. Envolvem-me por completo. Tiraste de mim os meus amigos e os meus companheiros. As trevas são a minha única companhia. Capítulo 89. Salmos 89. Cantarei para sempre o amor do Senhor. Com minha boca anunciarei a tua fidelidade por todas as gerações. Sei que firme está o teu amor para sempre, e que firmaste nos céus a tua fidelidade. Tu disseste, fiz aliança com o meu escolhido. Jurei ao meu servo Davi. Estabelecerei a tua linhagem para sempre. E firmarei o teu trono por todas as gerações. Os céus louvam as tuas maravilhas, Senhor, e a tua fidelidade na Assembleia dos Santos. Pois quem nos céus poderá comparar-se ao Senhor? Quem entre os seres celestiais assemelhar-se ao Senhor? Na Assembleia dos Santos Deus é temível, mais do que todos os que o rodeiam. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é semelhante a ti? És poderoso, Senhor, envolto em tua fidelidade. Tu dominas o revolto mar. Quando se agigantam as suas ondas, tu as acalmas. Esmagaste e mataste o monstro dos mares. Com teu braço forte, dispersaste os teus inimigos. Os céus são teus, e tua também é a terra. Fundaste o mundo e tudo o que nele existe. Tu criaste o norte e o sul. O Tabor e o Hermon cantam de alegria pelo teu nome. O teu braço é poderoso. A tua mão é forte, exaltada é tua mão direita. A retidão e a justiça são os alicerces do teu trono. O amor e a fidelidade vão à tua frente. Como é feliz o povo que aprendeu a aclamar-te, Senhor, e que anda na luz da tua presença. Sem cessar exultam no teu nome, e alegram-se na tua retidão. Pois tu és a nossa glória e a nossa força. E pelo teu favor exaltas a nossa força. Sim, Senhor, tu és o nosso escudo. Ó Santo de Israel,
tu és o nosso Rei. Numa visão falaste um dia. E aos teus fiéis disseste: cobre de forças um guerreiro. Exaltei um homem escolhido dentre o povo. Encontrei o meu servo Davi. Ungi-o com o meu óleo sagrado. A minha mão o susterá. E o meu braço o fará forte. Nenhum inimigo o sujeitará a tributos. Nenhum injusto o oprimirá. Esmagarei diante dele os seus adversários. E destruirei os seus inimigos. A minha fidelidade e o meu amor o acompanharão. E pelo meu nome aumentará o seu poder. A sua mão dominará até o mar. Sua mão direita, até os rios. Ele me dirá: tu és o meu Pai. O meu Deus, a rocha que me salva. Também o nomearei meu primogênito. O mais exaltado dos reis da terra. Manterei o meu amor por ele para sempre. E a minha aliança com ele jamais se quebrará. Firmarei a sua linhagem para sempre. E o seu trono durará enquanto existirem céus. Se os seus filhos abandonarem a minha lei, e não seguirem as minhas ordenanças, se violarem os meus decretos, e deixarem de obedecer aos meus mandamentos, com a vara castigarei o seu pecado, e a sua iniquidade com açoites. Mas não afastarei dele o meu amor. Jamais desistirei da minha fidelidade. Não violarei a minha aliança. Nem modificarei as promessas dos meus lábios. De uma vez para sempre jurei, pela minha santidade. E não mentirei a Davi, que a sua linhagem permanecerá para sempre. E o seu trono durará como o sol. Será estabelecido para sempre como a lua. A fiel testemunha no céu. Mas tu o rejeitaste, recusaste-o. E te enfureceste com o teu ungido. Revogaste a aliança com o teu servo. E desonraste a sua coroa, lançando-a ao chão. Derrubaste todos os seus muros. E reduziste a ruínas as suas fortalezas. Todos os que passam o saqueiam. Tornou-se objeto de zombaria. Para os seus vizinhos. Tu exaltaste a mão direita dos seus adversários. E encheste de alegria todos os seus inimigos. Tiraste o fio da sua espada. E não o apoiaste na batalha. Deste fim ao seu esplendor. E atiraste ao chão o seu trono. Encurtaste os dias da sua juventude. Com um manto de vergonha o cobriste. Até quando, Senhor? Para sempre te esconderás? Até quando a tua ira queimará como fogo? Lembra-te de como é passageira a minha vida. Terás criado em vão todos os homens? Que homem pode viver e não ver a morte? Ou livrar-se do poder da sepultura? Ó Senhor, onde está o teu antigo amor? Que com fidelidade juraste a Davi. Lembra-te, Senhor, das afrontas que o teu servo tem sofrido. Das zombarias que no íntimo tenho que suportar de todos os povos. Das zombarias dos teus inimigos, Senhor, com que afrontam a cada passo o teu ungido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Capítulo 90. Salmos _ 90. Senhor, tu és o nosso refúgio, sempre. De geração em geração. Antes de nascerem os montes. E de criares a terra e o mundo. De eternidade a eternidade tu és Deus. Fazes os homens voltarem ao pó. Dizendo, retornem ao pó. Seres humanos. De fato, 1000 anos para ti. São como o dia de ontem que passou. Como as horas da noite. Como uma correnteza, tu arrastas os homens. São breves como o sono. São como a relva que brota ao amanhecer. Germina e brota pela manhã. Mas, à tarde, murcha e seca. Somos consumidos pela tua ira. E aterrorizados pelo teu furor. Conheces as nossas iniquidades. Não escapam os nossos pecados secretos. À luz da tua presença. Todos os nossos dias passam. Debaixo do teu furor. Vão-se como um murmúrio. Os anos de nossa vida chegam a 70. Ou a 80 para os que têm mais vigor. Entretanto, são anos difíceis. E cheios de sofrimento. Pois a vida passa depressa. E nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira? Pois o teu furor é tão grande. Como o temor que te é devido. Ensina-nos a contar os nossos dias. Para que o nosso coração alcance sabedoria. Volta-te, Senhor. Até quando será assim? Tem compaixão dos teus servos. Satisfaze-nos pela manhã. Com o teu amor leal. E todos os nossos dias cantaremos felizes. Dá-nos alegria pelo tempo que nos afligiste. Pelos anos em que tanto sofremos. Sejam manifestos os teus feitos. Aos teus servos. E aos filhos deles o teu esplendor. Esteja sobre nós a bondade. Do nosso Deus soberano. Consolida, para nós, a obra de nossas mãos. Consolida a obra de nossas mãos. Capítulo 91. Salmos _ 91. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo. E descansa à sombra do Todo-Poderoso.
pode dizer ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus, em quem confio. Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas penas, e sob as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o seu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateira nas trevas, nem a praga que devasta ao meio-dia. 1000 poderão cair ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. Você simplesmente olhará e verá o castigo dos ímpios. Se você fizer do Altíssimo o seu abrigo, do Senhor o seu refúgio, nenhum mal o atingirá. Desgraça alguma chegará à sua tenda, porque a seus anjos ele dará ordens a seu respeito, para que o protejam em todos os seus caminhos. Com as mãos eles o segurarão, para que você não tropece em alguma pedra. Você pisará o leão e a cobra, pisoteará o leão forte e a serpente. Porque ele me ama, eu o resgatarei. Eu o protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim, e eu lhe darei resposta. E na adversidade estarei com ele. Vou livrá-lo e cobri-lo de honra. Vida longa eu lhe darei. E lhe mostrarei a minha salvação. Capítulo 92. Salmos 92. Como é bom render graças ao Senhor, e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã o teu amor leal, e de noite a tua fidelidade. Ao som da lira de 10 cordas e da cítara, e da melodia da harpa. Tu me alegras, Senhor, com os teus feitos. As obras das tuas mãos levam-me a cantar de alegria. Como são grandes as tuas obras, Senhor! Como são profundos os teus propósitos! O insensato não entende, o tolo não vê. Que, embora os ímpios brotem como a erva, e floresçam todos os malfeitores, eles serão destruídos para sempre. Pois tu, Senhor, és exaltado para sempre. Mas os teus inimigos, Senhor, os teus inimigos perecerão. Serão dispersos todos os malfeitores. Tu aumentaste a minha força, como a do boi selvagem. Derramaste sobre mim óleo novo. Os meus olhos contemplaram a derrota dos meus inimigos. Os meus ouvidos escutaram a debandada dos meus maldosos agressores. Os justos florescerão como a palmeira. Crescerão como o cedro do Líbano. Plantados na casa do Senhor. Florescerão nos átrios do nosso Deus. Mesmo na velhice darão fruto. Permanecerão viçosos e verdejantes. Para proclamar que o Senhor é justo. Ele é a minha rocha. Nele não há injustiça. Capítulo 93. Salmos 93. O Senhor reina. Vestiu-se de majestade. De majestade vestiu-se o Senhor. E armou-se de poder. O mundo está firme e não se abalará. O teu trono está firme desde a antiguidade. Tu existes desde a eternidade. As águas se levantaram, Senhor. As águas levantaram a voz. As águas levantaram seu bramido. Mais poderoso do que o estrondo das águas impetuosas. Mais poderoso do que as ondas do mar. É o Senhor nas alturas. Os teus mandamentos permanecem firmes e fiéis. A santidade, Senhor, é o ornamento perpétuo da tua casa. Capítulo 94. Salmos 94. Ó Senhor, Deus vingador. Deus vingador. Intervém. Levanta-te, juiz da terra. Retribui aos orgulhosos o que merecem. Até quando os ímpios, Senhor? Até quando os ímpios exultarão? Eles despejam palavras arrogantes. Todos esses malfeitores enchem-se de vanglória. Massacram o teu povo, Senhor. E oprimem a tua herança. Matam as viúvas e os estrangeiros. Assassinam os órfãos. E ainda dizem, o Senhor não nos vê. O Deus de Jacó nada percebe. Insensatos, procurem entender. E vocês, tolos, quando se tornarão sábios? Será que quem fez o ouvido não ouve? Será que quem formou o olho não vê? Aquele que disciplina as nações os deixará sem castigo? Não tem sabedoria aquele que dá ao homem o conhecimento. O Senhor conhece os pensamentos do homem e sabe como são fúteis. Como é feliz o homem a quem disciplinas, Senhor, aquele a quem ensinas a tua lei. Tranquilo, enfrentará os dias maus. Enquanto, para os ímpios, uma cova se abrirá. O Senhor não desamparará o seu povo. Jamais abandonará a sua herança. Voltará a haver justiça nos julgamentos. E todos os retos de coração a seguirão. Quem se levantará a meu favor? Contra os ímpios? Quem ficará a meu lado contra os malfeitores? Não fosse a ajuda do Senhor.
eu já estaria habitando no silêncio. Quando eu disse: os meus pés escorregaram. O teu amor leal, Senhor, me amparou. Quando a ansiedade já me dominava no íntimo, o teu consolo trouxe alívio à minha alma. Poderá um trono corrupto estar em aliança contigo? Um trono que faz injustiças em nome da lei? Eles planejam contra a vida dos justos e condenam os inocentes à morte. Mas o Senhor é a minha torre segura. O meu Deus é a rocha em que encontro refúgio. Deus fará cair sobre eles os seus crimes e os destruirá por causa dos seus pecados. O Senhor, o nosso Deus, os destruirá. Capítulo 95. Salmos 95. Venham. Cantemos ao Senhor com alegria. Aclamemos a rocha da nossa salvação. Vamos à presença dele com ações de graças. Vamos aclamá-lo com cânticos de louvor. Pois o Senhor é o grande Deus. O grande Rei acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra. Os cumes dos montes lhe pertencem. Dele também é o mar, pois ele o fez. As suas mãos formaram a terra seca. Venham. Adoremos prostrados. E ajoelhemos diante do Senhor, o nosso Criador. Pois ele é o nosso Deus. E nós somos o povo do seu pastoreio. O rebanho que ele conduz. Hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração, como em Meribá. Como aquele dia em Massá, no deserto. Onde os seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova. Apesar de terem visto o que eu fiz. Durante 40 anos. Fiquei irado contra aquela geração e disse: eles são um povo de coração ingrato. Não reconheceram os meus caminhos. Por isso jurei na minha ira: jamais entrarão no meu descanso. Capítulo 96. Salmos 96. Cantem ao Senhor um novo cântico. Cantem ao Senhor, todos os habitantes da terra. Cantem ao Senhor, bendigam o seu nome. Cada dia proclamem a sua salvação. Anunciem a sua glória entre as nações. Seus feitos maravilhosos entre todos os povos. Porque o Senhor é grande e digno de todo louvor. Mais temível do que todos os deuses. Todos os deuses das nações não passam de ídolos. Mas o Senhor fez os céus. Majestade e esplendor estão diante dele. Poder e dignidade, no seu santuário. Deem ao Senhor, ó famílias das nações. Deem ao Senhor glória e força. Deem ao Senhor a glória devida ao seu nome. E entrem nos seus átrios trazendo ofertas. Adorem o Senhor no esplendor da sua santidade. Tremam diante dele todos os habitantes da terra. Digam entre as nações: o Senhor reina. Por isso firme está o mundo e não se abalará. E ele julgará os povos com justiça. Regozijem-se os céus e exulte a terra. Ressoe o mar e tudo o que nele existe. Regozijem-se os campos e tudo o que neles há. Cantem de alegria todas as árvores da floresta. Cantem diante do Senhor, porque ele vem. Vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça. E os povos com a sua fidelidade. Capítulo 97. Salmos 97. O Senhor reina. Exulte a terra. E alegrem-se as regiões costeiras distantes. Nuvens escuras e espessas o cercam. Retidão e justiça são a base do seu trono. Fogo vai adiante dele. E devora os adversários ao redor. Seus relâmpagos iluminam o mundo. A terra os vê e estremece. Os montes se derretem como cera. Diante do Senhor. Diante do soberano de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça. E todos os povos contemplam a sua glória. Ficam decepcionados todos os que adoram imagens. E se vangloriam de ídolos. Prostram-se diante dele todos os deuses. Sião ouve e se alegra. E as cidades de Judá exultam. Por causa das tuas sentenças, Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. És exaltado muito acima de todos os deuses. Odeiem o mal, vocês que amam o Senhor. Pois ele protege a vida dos seus fiéis. E os livra das mãos dos ímpios. A luz nasce sobre o justo. E a alegria sobre os retos de coração. Alegrem-se no Senhor, justos. E louvem o seu santo nome. Capítulo 98. Salmos 98. Cantem ao Senhor um novo cântico. Pois ele fez coisas maravilhosas. A sua mão direita e o seu braço santo lhe deram a vitória. O Senhor anunciou a sua vitória. E revelou a sua justiça às nações. Ele se lembrou do seu amor leal. E da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a vitória do nosso Deus. Aclamem o Senhor. Todos os habitantes da terra.
Louvem-no com cânticos de alegria. E ao som de música. Ofereçam música ao Senhor com a harpa. Com a harpa e ao som de canções. Com cornetas e ao som da trombeta. Exultem diante do Senhor, o Rei. Ressoe o mar e tudo o que nele existe. O mundo e os seus habitantes. Batam palmas os rios. E juntos cantem de alegria os montes. Cantem diante do Senhor, porque ele vem. Vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça. E os povos com retidão. Capítulo 99. Salmos 99. O Senhor reina. As nações tremem. O seu trono está sobre os querubins. Abala-se a terra. Grande é o Senhor em Sião. Ele é exaltado acima de todas as nações. Seja louvado o teu grande e temível nome. Que é santo. Rei poderoso, amigo da justiça. Estabeleceste a equidade. E fizeste em Jacó o que é direito e justo. Exaltem o Senhor, o nosso Deus. Prostrem-se diante do estrado dos seus pés. Ele é santo. Moisés e Arão estavam entre os seus sacerdotes. Samuel, entre os que invocavam o seu nome. Eles clamavam pelo Senhor. E ele lhes respondia. Falava-lhes da coluna de nuvem. E eles obedeciam aos seus mandamentos. E aos decretos que ele lhes dava. Tu lhes respondeste, Senhor, nosso Deus? Para eles, tu eras um Deus perdoador. Embora os tenhas castigado. Por suas rebeliões. Exaltem o Senhor, o nosso Deus. Prostrem-se, voltados para o seu santo monte. Porque o Senhor, o nosso Deus, é santo. Capítulo 100. Salmos 100. Aclamem o Senhor. Todos os habitantes da terra. Prestem culto ao Senhor com alegria. Entrem na sua presença. Com cânticos alegres. Reconheçam que o Senhor é o nosso Deus. Ele nos fez e somos dele. Somos o seu povo. E rebanho do seu pastoreio. Entrem por suas portas com ações de graças. E em seus átrios com louvor. Deem-lhe graças e bendigam o seu nome. Pois o Senhor é bom. E o seu amor leal é eterno. A sua fidelidade permanece. Por todas as gerações. Capítulo 101. Salmos 101. Cantarei a lealdade e a justiça. A ti, Senhor, cantarei louvores. Seguirei o caminho da integridade. Quando virais ao meu encontro. Em minha casa viverei de coração íntegro. Repudiarei todo o mal. Odeio a conduta dos infiéis. Jamais me dominará. Longe estou dos perversos de coração. Não quero envolver-me com o mal. Farei calar ao que difama o próximo às ocultas. Não vou tolerar o homem de olhos arrogantes. E de coração orgulhoso. Meus olhos aprovam os fiéis da terra. E eles habitarão comigo. Somente quem tem vida íntegra me servirá. Quem pratica a fraude. Não habitará no meu santuário. O mentiroso não permanecerá. Na minha presença. Cada manhã fiz calar todos os ímpios desta terra. Eliminei todos os malfeitores. Da cidade do Senhor. Capítulo 102. Salmos 102. Ouve a minha oração, Senhor. Chegue-te o meu grito de socorro. Não escondas de mim o teu rosto. Quando estou atribulado. Inclina para mim os teus ouvidos. Quando eu clamar, responde-me depressa. Esvaem-se os meus dias como fumaça. Meus ossos queimam como brasas vivas. Como a relva ressequida está o meu coração. Esqueço até de comer. De tanto gemer estou reduzido a pele e osso. Sou como a coruja do deserto. Como uma coruja entre as ruínas. Não consigo dormir. Pareço um pássaro solitário no telhado. Os meus inimigos zombam de mim. O tempo todo. Os que me insultam usam o meu nome. Para lançar maldições. Cinzas são a minha comida. E com lágrimas misturo o que bebo. Por causa da tua indignação e da tua ira. Pois me rejeitaste e me expulsaste. Para longe de ti. Meus dias são como sombras crescentes. Sou como a relva que vai murchando. Tu, porém, Senhor, no trono reinarás para sempre. O teu nome será lembrado. De geração em geração. Tu te levantarás e terás misericórdia de Sião. Pois é hora de lhe mostrares compaixão. O tempo certo é chegado. Pois as suas pedras são amadas. Pelos teus servos. As suas ruínas os enchem de compaixão. Então as nações temerão o nome do Senhor. E todos os reis da terra a sua glória. Porque o Senhor reconstruirá Sião. E se manifestará na glória que ele tem. Responderá à oração dos desamparados. As suas súplicas não desprezará. Escrevá-se isto para as futuras gerações. E um povo que ainda será criado. Louvará o Senhor, proclamando. Do seu santuário nas alturas o Senhor olhou. Dos céus observou a terra.
para ouvir os gemidos dos prisioneiros, e libertar os condenados à morte. Assim o nome do Senhor será anunciado em Sião, e o seu louvor em Jerusalém, quando os povos e os reinos se reunirem para adorar o Senhor. No meio da minha vida, ele me abateu com sua força, abreviou os meus dias. Então pedi: ó meu Deus, não me leves no meio dos meus dias. Os teus dias duram por todas as gerações. No princípio firmaste os fundamentos da terra, e os céus são obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Envelhecerão como vestimentas. Como roupas tu os trocarás. E serão jogados fora. Mas tu permaneces o mesmo. E os teus dias jamais terão fim. Os filhos dos teus servos terão uma habitação. Os seus descendentes serão estabelecidos na tua presença. Capítulo 103. Salmos _ 103. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga o Senhor todo o meu ser. Bendiga o Senhor a minha alma. Não esqueça nenhuma de suas bênçãos. É Ele que perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças, que resgata a sua vida da sepultura, e o coroa de bondade e compaixão, que enche de bens a sua existência, de modo que a sua juventude se renova como a águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Ele manifestou os seus caminhos a Moisés, os seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não acusa sem cessar, nem fica ressentido para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas iniquidades. Pois como os céus se elevam acima da terra, assim é grande o seu amor para com os que o temem. E como o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do homem é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo, que se vai quando sopra o vento. Tampouco se sabe mais o lugar que ocupava. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno, está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos seus filhos, com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor, vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos. Vocês, seus servos, que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Capítulo 104. Salmos _ 104. Bendiga o Senhor a minha alma. Ó Senhor, meu Deus, tu és tão grandioso. Estás vestido de majestade e esplendor, envolto em luz como numa veste. Ele estende os céus como uma tenda, e põe sobre as águas dos céus as vigas dos seus aposentos. Faz das nuvens a sua carruagem, e cavalga nas asas do vento. Faz dos ventos seus mensageiros, e dos clarões reluzentes seus servos. Firmaste a terra sobre os seus fundamentos, para que jamais se abale. Com as torrentes do abismo a cobriste, como se fossem uma veste. As águas subiram acima dos montes. Diante das tuas ameaças as águas fugiram. Puseram-se em fuga ao som do teu trovão. Subiram pelos montes, e escorreram pelos vales, para os lugares que tu lhes designaste. Estabeleceste um limite, que não podem ultrapassar. Jamais tornarão a cobrir a terra. Fazes jorrar as nascentes nos vales, e correrem as águas entre os montes. Delas bebem todos os animais selvagens, e os jumentos selvagens saciam a sua sede. As aves do céu fazem ninho junto às águas, e entre os galhos põem-se a cantar. Dos teus aposentos celestes, regas os montes, sacia-se a terra com o fruto das tuas obras. É o Senhor que faz crescer o pasto para o gado, e as plantas que o homem cultiva, para da terra tirar o alimento. O vinho, que alegra o coração do homem. O azeite, que lhe faz brilhar o rosto. E o pão, que sustenta o seu vigor. As árvores do Senhor são bem regadas. Os cedros do Líbano que ele plantou. Nelas os pássaros fazem ninho. E nos pinheiros a cegonha tem o seu lar. Os montes elevados pertencem aos bodes selvagens. E os penhascos são um refúgio para os coelhos. Ele fez a lua para marcar estações. O sol sabe quando deve se pôr. Trazes trevas, e cai a noite.
Quando os animais da floresta vagueiam. Os leões rugem à procura da presa, buscando de Deus o alimento. Mas ao nascer do sol eles se vão, e voltam a deitar-se em suas tocas. Então o homem sai para o seu trabalho, para o seu labor até o entardecer. Quantas são as tuas obras, Senhor? Fizeste todas elas com sabedoria. A terra está cheia de seres que criaste. Eis o mar, imenso e vasto. Nele vivem inúmeras criaturas. Seres vivos, pequenos e grandes. Nele passam os navios. E também o Leviatã, que formaste para com ele brincar. Todos eles dirigem seu olhar a ti, esperando que lhes dês o alimento no tempo certo. Tu lhes dás, e eles o recolhem. Abres a tua mão, e saciam-se de coisas boas. Quando escondes o rosto, entram em pânico. Quando lhes retiras o fôlego, morrem e voltam ao pó. Quando sopras o teu fôlego, eles são criados, e renovas a face da terra. Perdure para sempre a glória do Senhor. Alegre-se o Senhor em seus feitos. Ele olha para a terra, e ela treme. Toca os montes, e eles fumegam. Cantarei ao Senhor toda a minha vida. Louvarei ao meu Deus enquanto eu viver. Seja-lhe agradável a minha meditação. Pois no Senhor tenho alegria. Sejam os pecadores eliminados da terra. E deixem de existir os ímpios. Bendiga o Senhor a minha alma. Aleluia. Capítulo 105. Salmos _ 105. Deem graças ao Senhor. Proclamem o seu nome. Divulguem os seus feitos entre as nações. Cantem para ele e louvem-no. Relatem todas as suas maravilhas. Gloriem-se no seu santo nome. Alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. Recorram ao Senhor e ao seu poder. Busquem sempre a sua presença. Lembrem-se das maravilhas que ele fez, dos seus prodígios, e das sentenças de juízo que pronunciou. Ó descendentes de Abraão, seu servo. Ó filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, o nosso Deus. Seus decretos são para toda a terra. Ele se lembra para sempre da sua aliança. Por 1000 gerações, da palavra que ordenou. Da aliança que fez com Abraão. Do juramento que fez a Isaque. Ele o confirmou como decreto a Jacó. A Israel como aliança eterna, quando disse: Darei a você a terra de Canaã, a herança que lhe pertence. Quando ainda eram poucos, um punhado de peregrinos na terra, e vagueavam de nação em nação, de um reino a outro. Ele não permitiu que ninguém os oprimisse, mas a favor deles repreendeu reis, dizendo: Não toquem nos meus ungidos, não maltratem os meus profetas. Ele mandou vir fome sobre a terra, e destruiu todo o seu sustento. Mas enviou um homem adiante deles, José, que foi vendido como escravo. Machucaram-lhe os pés com correntes, e com ferros prenderam-lhe o pescoço, até cumprir-se a sua predição. E a palavra do Senhor confirmar o que dissera. O rei mandou soltá-lo. O governante dos povos o libertou. Ele o constituiu senhor de seu palácio, e administrador de todos os seus bens, para instruir os seus oficiais como desejasse, e ensinar a sabedoria às autoridades do rei. Então Israel foi para o Egito. Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cã. Deus fez proliferar o seu povo, tornou-o mais poderoso do que os seus adversários, e mudou o coração deles, para que odiassem o seu povo, para que tramassem contra os seus servos. Então enviou seu servo Moisés, e Arão, a quem tinha escolhido, por meio dos quais realizou os seus sinais milagrosos, e as suas maravilhas na terra de Cã. Ele enviou trevas, e houve trevas. E eles não se rebelaram contra as suas palavras. Ele transformou as águas deles em sangue, causando a morte dos seus peixes. A terra deles ficou infestada de rãs. Até mesmo os aposentos reais. Ele ordenou, e enxames de moscas e piolhos invadiram o território deles. Deu-lhes granizo, em vez de chuva, e raios flamejantes por toda a sua terra. Arrasou as suas videiras e figueiras, e destruiu as árvores do seu território. Ordenou, e vieram enxames de gafanhotos inumeráveis, e devoraram toda a vegetação daquela terra, e consumiram tudo que a lavoura produziu. Depois matou todos os primogênitos da terra deles, todas as primícias da sua virilidade. Ele tirou de lá Israel, que saiu cheio de prata e ouro. Não havia em suas tribos quem fraquejasse. Os egípcios alegraram-se quando eles saíram, pois estavam com verdadeiro pavor dos israelitas. Ele estendeu uma nuvem para lhes dar sombra, e fogo para iluminar a noite. Pediram, e ele enviou codornizes, e saciou-os com pão do céu.
Ele fendeu a rocha, e jorrou água, que escorreu como um rio pelo deserto. Pois ele se lembrou da santa promessa, que fizera ao seu servo Abraão. Fez o seu povo sair cheio de júbilo, e os seus escolhidos com cânticos alegres. Deu-lhes as terras das nações. E eles tomaram posse do fruto do trabalho de outros povos, para que obedecessem aos seus decretos, e guardassem as suas leis. Aleluia. Capítulo 106. Salmos 106. Aleluia. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Quem poderá descrever os feitos poderosos do Senhor? Ou declarar todo o louvor que lhe é devido? Como são felizes os que perseveram na retidão, que sempre praticam a justiça. Lembra-te de mim, Senhor, quando tratares com bondade o teu povo. Vem em meu auxílio quando o salvares, para que eu possa testemunhar o bem-estar dos teus escolhidos, alegrar-me com a alegria do teu povo, e louvar-te com a tua herança. Pecamos como os nossos antepassados. Fizemos o mal e fomos rebeldes. No Egito, os nossos antepassados não deram atenção às tuas maravilhas. Não se lembraram das muitas manifestações do teu amor leal. E rebelaram-se junto ao mar, o mar vermelho. Contudo, ele o salvou por causa do seu nome, para manifestar o seu poder. Repreendeu o mar vermelho, e este secou. Ele os conduziu pelas profundezas, como por um deserto. Salvou-os das mãos daqueles que os odiavam. Das mãos dos inimigos os resgatou. As águas cobriram os seus adversários. Nenhum deles sobreviveu. Então creram nas suas promessas. E a ele cantaram louvores. Mas logo se esqueceram do que ele tinha feito. E não esperaram para saber o seu plano. Dominados pela gula no deserto, puseram Deus à prova nas regiões áridas. Deu-lhes o que pediram, mas mandou sobre eles uma doença terrível. No acampamento, tiveram inveja de Moisés e de Arão, daquele que fora consagrado ao Senhor. A terra abriu-se, engoliu Datã, e sepultou o grupo de Abirão. Fogo surgiu entre os seus seguidores. As chamas consumiram os ímpios. Em Horebe fizeram um bezerro. Adoraram um ídolo de metal. Trocaram a glória deles pela imagem de um boi que come capim. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que fizera coisas grandiosas no Egito, maravilhas na terra de Cã, e feitos temíveis junto ao Mar Vermelho. Por isso, ele ameaçou destruí-los. Mas Moisés, seu escolhido, intercedeu diante dele, para evitar que a sua ira os destruísse. Também rejeitaram a terra desejável. Não creram na promessa dele. Queixaram-se em suas tendas. E não obedeceram ao Senhor. Assim, de mão levantada, ele jurou que os abateria no deserto. E dispersaria os seus descendentes entre as nações e os espalharia por outras terras. Sujeitaram-se ao jugo de Baal-peor. E comeram sacrifícios oferecidos a ídolos mortos. Provocaram a ira do Senhor com os seus atos. E uma praga irrompeu no meio deles. Mas Finéias se interpôs para executar o juízo. E a praga foi interrompida. Isso lhe foi creditado como um ato de justiça, que para sempre será lembrado por todas as gerações. Provocaram a ira de Deus junto às águas de Meribá. E, por causa deles, Moisés foi castigado. Rebelaram-se contra o Espírito de Deus. E Moisés falou sem refletir. Eles não destruíram os povos, como o Senhor tinha ordenado. Em vez disso, misturaram-se com as nações. E imitaram as suas práticas. Prestaram culto aos seus ídolos, que se tornaram uma armadilha para eles. Sacrificaram seus filhos e suas filhas aos demônios. Derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, sacrificados aos ídolos de Canaã. E a terra foi profanada pelo sangue deles. Tornaram-se impuros pelos seus atos. Prostituíram-se por suas ações. Por isso acendeu-se a ira do Senhor contra o seu povo. E ele sentiu aversão por sua herança. Entregou-os nas mãos das nações. E os seus adversários dominaram sobre eles. Os seus inimigos os oprimiram. E os subjugaram com o seu poder. Ele os libertou muitas vezes, embora eles persistissem em seus planos de rebelião, e afundassem em sua maldade. Mas Deus atentou para o sofrimento deles. Quando ouviu o seu clamor, lembrou-se da sua aliança com eles, e arrependeu-se. Por causa do seu imenso amor leal, fez com que os seus captores tivessem misericórdia deles. Salva-nos, Senhor, nosso Deus. Ajunta-nos dentre as nações, para que demos graças ao teu santo nome.
e façamos do teu louvor a nossa glória. Bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, por toda a eternidade. Que todo o povo diga, Amém. Aleluia. Capítulo 107. Salmos 107. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Assim o digam os que o Senhor resgatou. Os que livrou das mãos do adversário. E reuniu de outras terras. Do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Perambularam pelo deserto e por terras áridas. Sem encontrar cidade habitada. Estavam famintos e sedentos. Sua vida ia se esvaindo. Na sua aflição, clamaram ao Senhor. E Ele os livrou da tribulação em que se encontravam. E os conduziu por caminho seguro. A uma cidade habitada. Que eles deem graças ao Senhor. Por seu amor leal e por suas maravilhas. Em favor dos homens. Porque Ele sacia o sedento. E satisfaz plenamente o faminto. Assentaram-se nas trevas e na sombra mortal. Aflitos, acorrentados. Pois se rebelaram contra as palavras de Deus. E desprezaram os desígnios do Altíssimo. Por isso Ele os sujeitou a trabalhos pesados. Eles tropeçaram. E não houve quem os ajudasse. Na sua aflição, clamaram ao Senhor. E Ele os salvou da tribulação em que se encontravam. Ele os tirou das trevas e da sombra mortal. E quebrou as correntes que os prendiam. Que eles deem graças ao Senhor. Por seu amor leal e por suas maravilhas. Em favor dos homens. Porque despedaçou as portas de bronze. E rompeu as trancas de ferro. Tornaram-se tolos por causa dos seus caminhos rebeldes. E sofreram por causa das suas maldades. Sentiram repugnância por toda a comida. E chegaram perto das portas da morte. Na sua aflição, clamaram ao Senhor. E Ele os salvou da tribulação em que se encontravam. Ele enviou a sua palavra e os curou. E os livrou da morte. Que eles deem graças ao Senhor. Por seu amor leal e por suas maravilhas. Em favor dos homens. Que eles ofereçam sacrifícios de ação de graças. E anunciem as suas obras. Com cânticos de alegria. Fizeram-se ao mar em navios. Para negócios na imensidão das águas. E viram as obras do Senhor. As suas maravilhas nas profundezas. Deus falou e provocou um vendaval. Que levantava as ondas. Subiam aos céus e desciam aos abismos. Diante de tal perigo, perderam a coragem. Cambaleavam, tontos como bêbados. E toda a sua habilidade foi inútil. Na sua aflição, clamaram ao Senhor. E Ele os tirou da tribulação em que se encontravam. Reduziu a tempestade a uma brisa. E serenou as ondas. As ondas sossegaram, eles se alegraram. E Deus os guiou ao porto almejado. Que eles deem graças ao Senhor. Por seu amor leal e por suas maravilhas. Em favor dos homens. Que o exaltem na assembleia do povo. E o louvem na reunião dos líderes. Ele transforma os rios em deserto. E as fontes em terra seca. Faz da terra fértil um solo estéril. Por causa da maldade dos seus moradores. Transforma o deserto em açudes. E a terra ressecada em fontes. Ali ele assenta os famintos. Para fundarem uma cidade habitável. Semearem lavouras, plantarem vinhas. E colherem uma grande safra. Ele os abençoa, e eles se multiplicam. E não deixa que os seus rebanhos diminuam. Quando, porém, reduzidos, são humilhados com opressão, desgraça e tristeza. Deus derrama desprezo sobre os nobres. E os faz vagar num deserto sem caminhos. Mas tira os pobres da miséria. E aumenta as suas famílias como rebanhos. Os justos veem tudo isso e se alegram. Mas todos os perversos se calam. Reflitam nisso os sábios. E considerem a bondade do Senhor. Capítulo 108. Salmos 108. Meu coração está firme, ó Deus. Cantarei e louvarei, ó glória minha. Acordem, harpa e lira. Despertarei a alvorada. Eu te darei graças, ó Senhor, entre os povos. Cantarei louvores entre as nações. Porque o teu amor leal se eleva muito acima dos céus. A tua fidelidade alcança as nuvens. Se exaltado, ó Deus, acima dos céus. Estenda-se a tua glória sobre toda a terra. Salva-nos com a tua mão direita. E responde-nos, para que sejam libertos aqueles a quem amas. Do seu santuário Deus falou. No meu triunfo dividirei Siquém. E repartirei o vale de Sucote. Gileade me pertence e Manassés. Também, Efraim é o meu capacete, Judá é o meu cetro. Moabe é a pia em que me lavo.
Em Edom atiro a minha sandália. Sobre a Filístia dou meu brado de vitória. Quem me levará à cidade fortificada? Quem me guiará a Edom? Não foste tu, ó Deus, que nos rejeitaste e deixaste de sair com os nossos exércitos? Dá-nos ajuda contra os adversários, pois inútil é o socorro do homem. Com Deus conquistaremos a vitória, e Ele pisará os nossos adversários. Capítulo 109. Salmos _ 109. Ó Deus, a quem louvo, não fiques indiferente. Pois homens ímpios e falsos dizem calúnias contra mim, e falam mentiras a meu respeito. Eles me cercaram com palavras carregadas de ódio. Atacaram-me sem motivo. Em troca da minha amizade eles me acusam. Mas eu permaneço em oração. Retribui-me o bem com o mal, e a minha amizade com ódio. Designe-se um ímpio para ser seu oponente. À sua direita esteja um acusador. Seja declarado culpado no julgamento. E que até a sua oração seja considerada pecado. Seja a sua vida curta. E outro ocupe o seu lugar. Fiquem órfãos os seus filhos. E viúva a sua esposa. Vivam os seus filhos vagando como mendigos. E saiam rebuscando o pão. Longe de suas casas em ruínas. Que um credor se aposse de todos os seus bens. E estranhos saqueiem o fruto do seu trabalho. Que ninguém o trate com bondade. Nem tenha misericórdia dos seus filhos órfãos. Sejam exterminados os seus descendentes. E desapareçam os seus nomes. Na geração seguinte. Que o Senhor se lembre da iniquidade dos seus antepassados. E não se apague o pecado de sua mãe. Estejam os seus pecados sempre perante o Senhor. E na terra ninguém jamais se lembre da sua família. Pois ele jamais pensou em praticar um ato de bondade. Mas perseguiu até a morte o pobre, o necessitado e o de coração partido. Ele gostava de amaldiçoar. Venha sobre ele a maldição. Não tinha prazer em abençoar. Afaste-se dele a bênção. Ele vestia a maldição como uma roupa. Entre ela em seu corpo como água. E em seus ossos como óleo. Envolva-o como um manto. E aperte-o sempre como um cinto. Assim retribua o Senhor aos meus acusadores, aos que me caluniam. Mas tu, soberano Senhor, intervém em meu favor, por causa do teu nome. Livra-me, pois é sublime o teu amor leal. Sou pobre e necessitado. E, no íntimo, o meu coração está abatido. Vou definhando como a sombra vespertina. Para longe sou lançado, como um gafanhoto. De tanto jejuar os meus joelhos fraquejam. E o meu corpo definha de magreza. Sou objeto de zombaria para os meus acusadores. Logo que me veem, meneiam a cabeça. Socorro, Senhor, meu Deus. Salva-me pelo teu amor leal. Que eles reconheçam que foi a tua mão. Que foste tu, Senhor, que o fizeste. Eles podem amaldiçoar. Tu, porém, me abençoas. Quando atacarem, serão humilhados. Mas o teu servo se alegrará. Sejam os meus acusadores vestidos de desonra. Que a vergonha os cubra como um manto. Em alta voz, darei muitas graças ao Senhor. No meio da assembleia eu o louvarei. Pois ele se põe ao lado do pobre. Para salvá-lo daqueles que o condenam. Capítulo 110. Salmos _ 110. O Senhor disse ao meu Senhor: senta-te à minha direita. Até que eu faça dos teus inimigos um estrado para os teus pés. O Senhor estenderá o cetro de teu poder desde Sião. E dominarás sobre os teus inimigos. Quando convocares as tuas tropas, o teu povo se apresentará voluntariamente, trajando vestes santas. Desde o romper da alvorada, os teus jovens virão como orvalho. O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. O Senhor está à tua direita. Ele esmagará reis no dia da sua ira. Julgará as nações, amontoando os mortos e esmagando governantes em toda a extensão da terra. No caminho beberá de um ribeiro, e então erguerá a cabeça. Capítulo 111. Salmos _ 1. Aleluia! Darei graças ao Senhor de todo o coração. Na reunião da congregação dos justos. Grandes são as obras do Senhor. Nelas meditam todos os que as apreciam. Os seus feitos manifestam majestade e esplendor. E a sua justiça dura para sempre. Ele fez proclamar as suas maravilhas. O Senhor é misericordioso e compassivo. Deu alimento aos que o temiam. Pois sempre se lembra de sua aliança. Mostrou ao seu povo os seus feitos poderosos, dando-lhe as terras das nações. As obras das suas mãos são fiéis e justas.
Todos os seus preceitos merecem confiança. Estão firmes para sempre. Estabelecidos com fidelidade e retidão. Ele trouxe redenção ao seu povo. E firmou a sua aliança para sempre. Santo e temível é o seu nome. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Todos os que cumprem os seus preceitos revelam bom senso. Ele será louvado para sempre. Capítulo 112. Salmos 1-2. Aleluia! Como é feliz o homem que teme o Senhor. E tem grande prazer em seus mandamentos. Seus descendentes serão poderosos na terra. Serão uma geração abençoada. De homens íntegros. Grande riqueza há em sua casa. E a sua justiça dura para sempre. A luz raia nas trevas para o íntegro. Para quem é misericordioso, compassivo e justo. Feliz é o homem que empresta com generosidade. E que com honestidade conduz os seus negócios. O justo jamais será abalado. Para sempre se lembrarão dele. Não temerá más notícias. Seu coração está firme, confiante no Senhor. O seu coração está seguro e nada temerá. No final, verá a derrota dos seus adversários. Reparte generosamente com os pobres. A sua justiça dura para sempre. Seu poder será exaltado em honra. O ímpio vê e fica irado. Rende os dentes e definha. O desejo dos ímpios se frustrará. Capítulo 113. Salmos 1-3. Aleluia! Louvem, ó servos do Senhor. Louvem o nome do Senhor. Seja bendito o nome do Senhor. Desde agora e para sempre. Do nascente ao poente. Seja louvado o nome do Senhor. O Senhor está exaltado. Acima de todas as nações. E acima dos céus está a sua glória. Quem é como o Senhor, o nosso Deus? Que reina em seu trono nas alturas. Mas se inclina para contemplar o que acontece nos céus e na terra? Ele levanta do pó o necessitado. E ergue do lixo o pobre. Para fazê-lo sentar-se com príncipes. Com os príncipes do seu povo. Dá um lar a estéril. E dela faz uma feliz mãe de filhos. Aleluia! Capítulo 114. Salmos 1-4. Quando Israel saiu do Egito. E a casa de Jacó saiu do meio. De um povo de língua estrangeira. Judá tornou-se o santuário de Deus. Israel, o seu domínio. O mar olhou e fugiu. O Jordão retrocedeu. Os montes saltaram como carneiros. As colinas, como cordeiros. Por que fugir, ó mar? E você, Jordão, por que retroceder? Porque vocês saltaram como carneiros. Ó montes? E vocês, colinas, por que saltaram? Como cordeiros? Estremeça na presença do soberano, ó terra. Na presença do Deus de Jacó. Ele fez da rocha um açude. Do rochedo uma fonte. Capítulo 115. Salmos 1-5. Não a nós, Senhor, nenhuma glória para nós. Mas sim ao teu nome. Por teu amor e por tua fidelidade. Porque perguntam as nações. Onde está o Deus deles? O nosso Deus está nos céus. E pode fazer tudo o que lhe agrada. Os ídolos deles, de prata e ouro. São feitos por mãos humanas. Têm boca, mas não podem falar. Olhos, mas não podem ver. Têm ouvidos, mas não podem ouvir. Nariz, mas não podem sentir cheiro. Têm mãos, mas nada podem apalpar. Pés, mas não podem andar. E não emitem som algum com a garganta. Tornem-se como eles aqueles que os fazem. E todos os que neles confiam. Confie no Senhor, ó Israel. Ele é o seu socorro e o seu escudo. Confiem no Senhor, sacerdotes. Ele é o seu socorro e o seu escudo. Vocês que temem o Senhor. Confiem no Senhor. Ele é o seu socorro e o seu escudo. O Senhor lembra-se de nós e nos abençoará. Abençoará os israelitas. Abençoará os sacerdotes. Abençoará os que temem o Senhor. Do menor ao maior. Que o Senhor os multiplique. Vocês e os seus filhos. Sejam vocês abençoados pelo Senhor, que fez os céus e a terra. Os mais altos céus pertencem ao Senhor. Mas a terra, ele a confiou ao homem. Os mortos não louvam o Senhor. Tampouco nenhum dos que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos o Senhor. Desde agora e para sempre. Aleluia. Capítulo 116. Salmos 1-6. Eu amo o Senhor, porque ele me ouviu. Quando lhe fiz a minha súplica. Ele inclinou os seus ouvidos para mim. Eu o invocarei toda a minha vida. As cordas da morte me envolveram. As angústias do Sheol vieram sobre mim. Aflição e tristeza me dominaram. Então clamei pelo nome do Senhor. Livra-me, Senhor. O Senhor é misericordioso e justo.
O nosso Deus é compassivo. O Senhor protege os simples. Quando eu já estava sem forças, Ele me salvou. Retorne ao seu descanso, ó minha alma. Porque o Senhor tem sido bom para você. Pois tu me livraste da morte. Livraste os meus olhos das lágrimas. E os meus pés de tropeçar. Para que eu pudesse andar diante do Senhor. Na terra dos viventes. Eu criei, ainda que tenha dito. Estou muito aflito. Em pânico eu disse. Ninguém merece confiança. Como posso retribuir ao Senhor toda a sua bondade para comigo? Erguerei o cálice da salvação. E invocarei o nome do Senhor. Cumprirei para com o Senhor os meus votos, na presença de todo o seu povo. O Senhor vê com pesar a morte de seus fiéis. Senhor, sou teu servo. Sim, sou teu servo, filho da tua serva. Livraste-me das minhas correntes. Oferecerei a ti um sacrifício de gratidão. E invocarei o nome do Senhor. Cumprirei para com o Senhor os meus votos, na presença de todo o seu povo, nos pátios da casa do Senhor, no seu interior, ó Jerusalém. Aleluia. Capítulo 117. Salmos 1:7. Louvem o Senhor, todas as nações. Exaltem-no, todos os povos. Porque imenso é o seu amor leal por nós. E a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia. Capítulo 118. Salmos 1:8. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Que Israel diga. O seu amor dura para sempre. Os sacerdotes digam. O seu amor dura para sempre. Os que temem o Senhor digam. O seu amor dura para sempre. Na minha angústia clamei ao Senhor. E o Senhor me respondeu, dando-me ampla liberdade. O Senhor está comigo, não temerei. O que me podem fazer os homens? O Senhor está comigo. Ele é o meu ajudador. Verei a derrota dos meus inimigos. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar nos homens. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. Todas as nações me cercaram, mas em nome do Senhor eu as derrotei. Cercaram-me por todos os lados, mas em nome do Senhor eu as derrotei. Cercaram-me como um enxame de abelhas, mas logo se extinguiram, como espinheiros em chamas. Em nome do Senhor eu as derrotei. Empurraram-me para forçar a minha queda, mas o Senhor me ajudou. O Senhor é a minha força e o meu cântico. Ele é a minha salvação. Alegres brados de vitória ressoam nas tendas dos justos. A mão direita do Senhor age com poder. A mão direita do Senhor é exaltada. A mão direita do Senhor age com poder. Não morrerei, mas vivo ficarei, para anunciar os feitos do Senhor. O Senhor me castigou com severidade, mas não me entregou à morte. Abre as portas da justiça para mim, pois quero entrar para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor, pela qual entram os justos. Dou-te graças, porque me respondeste, e foste a minha salvação. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isso vem do Senhor, e é algo maravilhoso para nós. Este é o dia em que o Senhor agiu. Alegremo-nos e exultemos neste dia. Salva-nos, Senhor. Nós imploramos. Faze-nos prosperar, Senhor. Nós suplicamos. Bendito é o que vem em nome do Senhor. Da casa do Senhor nós os abençoamos. O Senhor é Deus. E Ele fez resplandecer sobre nós a sua luz. Juntem-se ao cortejo festivo, levando ramos até as pontas do altar. Tu és o meu Deus, graças te darei. Ó meu Deus, eu te exaltarei. Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Capítulo 119. Salmos 1:9. Como são felizes os que andam em caminhos irrepreensíveis, que vivem conforme a lei do Senhor. Como são felizes os que obedecem aos seus estatutos, e de todo o coração o buscam. Não praticam o mal, e andam nos caminhos do Senhor. Tu mesmo ordenaste os teus preceitos, para que sejam fielmente obedecidos. Quem dera fossem firmados os meus caminhos, na obediência aos teus decretos. Então não ficaria decepcionado, ao considerar todos os teus mandamentos. Eu te louvarei de coração sincero, quando aprender as tuas justas ordenanças. Obedecerei aos teus decretos. Nunca me abandones. Como pode o jovem manter pura a sua conduta? Vivendo de acordo com a tua palavra. Eu te busco de todo o coração. Não permitas que eu me desvie dos teus mandamentos. Guardei no coração a tua palavra, para não pecar contra ti. Bendito sejas, Senhor. Ensina-me os teus decretos.
Com os lábios repito todas as leis que promulgaste. Regozijo-me em seguir os teus testemunhos. Como o que se regozija com grandes riquezas. Meditarei nos teus preceitos. E darei atenção às tuas veredas. Tenho prazer nos teus decretos. Não me esqueço da tua palavra. Trata com bondade o teu servo. Para que eu viva e obedeça a tua palavra. Abre os meus olhos. Para que eu veja as maravilhas da tua lei. Sou peregrino na terra. Não escondas de mim os teus mandamentos. A minha alma consome-se de perene desejo das tuas ordenanças. Tu repreendes os arrogantes. Malditos os que se desviam dos teus mandamentos. Tira de mim a afronta e o desprezo. Pois obedeço aos teus estatutos. Mesmo que os poderosos se reúnam para conspirar contra mim, ainda assim o teu servo meditará nos teus decretos. Sim, os teus testemunhos são o meu prazer. Eles são os meus conselheiros. Agora estou prostrado no pó. Preserva a minha vida. Conforme a tua promessa. A ti relatei os meus caminhos. E tu me respondeste. Ensina-me os teus decretos. Faze-me discernir o propósito dos teus preceitos. Então meditarei nas tuas maravilhas. A minha alma se consome de tristeza. Fortalece-me conforme a tua promessa. Desvia-me dos caminhos enganosos. Por tua graça, ensina-me a tua lei. Escolhi o caminho da fidelidade. Decidi seguir as tuas ordenanças. Apego-me aos teus testemunhos. Ó Senhor, não permitas que eu fique decepcionado. Corro pelo caminho que os teus mandamentos apontam. Pois me deste maior entendimento. Ensina-me, Senhor, o caminho dos teus decretos. E a eles obedecerei até o fim. Dá-me entendimento, para que eu guarde a tua lei. E a ela obedeça de todo o coração. Dirige-me pelo caminho dos teus mandamentos, pois nele encontro satisfação. Inclina o meu coração para os teus estatutos, e não para a ganância. Desvia os meus olhos das coisas inúteis. Faze-me viver nos caminhos que traçaste. Cumpre a tua promessa, para com o teu servo, para que sejas temido. Livra-me da afronta que me apavora, pois as tuas ordenanças são boas. Como anseio pelos teus preceitos. Preserva a minha vida por tua justiça. Que o teu amor alcance-me, Senhor. E a tua salvação, segundo a tua promessa. Então responderei aos que me afrontam. Pois confio na tua palavra. Jamais tires da minha boca a palavra da verdade. Pois nas tuas ordenanças depositei a minha esperança. Obedecerei constantemente a tua lei. Para todo o sempre. Andarei em verdadeira liberdade. Pois tenho buscado os teus preceitos. Falarei dos teus testemunhos diante de reis. Sem ficar envergonhado. Tenho prazer nos teus mandamentos. Eu os amo. A ti levanto minhas mãos. E medito nos teus decretos. Lembra-te da tua palavra ao teu servo. Pela qual me deste esperança. Este é o meu consolo no meu sofrimento. A tua promessa dá-me vida. Os arrogantes zombam de mim o tempo todo. Mas eu não me desvio da tua lei. Lembro-me, Senhor, das tuas ordenanças do passado. E nelas acho consolo. Fui tomado de ira tremenda. Por causa dos ímpios, que rejeitaram a tua lei. Os teus decretos são o tema da minha canção em minha peregrinação. De noite lembro-me do teu nome, Senhor. Vou obedecer a tua lei. Esta tem sido a minha prática. Obedecer aos teus preceitos. Tu és a minha herança, Senhor. Prometi obedecer às tuas palavras. De todo o coração suplico a tua graça. Tem misericórdia de mim, conforme a tua promessa. Reflete em meus caminhos. E voltei os meus passos para os teus testemunhos. Eu me apressarei e não hesitarei em obedecer aos teus mandamentos. Embora as cordas dos ímpios queiram prender-me, eu não me esqueço da tua lei. À meia-noite me levanto para dar-te graças pelas tuas justas ordenanças. Sou amigo de todos os que te temem e obedecem aos teus preceitos. A terra está cheia do teu amor, Senhor. Ensina-me os teus decretos. Trata com bondade o teu servo, Senhor. Conforme a tua promessa. Ensina-me o bom senso e o conhecimento. Pois confio em teus mandamentos. Antes de ser castigado, eu andava desviado. Mas agora obedeço a tua palavra. Tu és bom, e o que fazes é bom. Ensina-me os teus decretos. Os arrogantes mancharam o meu nome com mentiras. Mas eu obedeço aos teus preceitos. De todo o coração. O coração deles é insensível. Eu, porém, tenho prazer na tua lei. Foi bom para mim ter sido castigado, para que aprendesse os teus decretos.
Para mim vale mais a lei que decretaste, do que milhares de peças de prata e ouro. As tuas mãos me fizeram e me formaram. Dá-me entendimento para aprender os teus mandamentos. Quando os que têm temor de ti me virem, se alegrarão, pois na tua palavra depositei a minha esperança. Sei, Senhor, que as tuas ordenanças são justas, e que por tua fidelidade me castigaste. Seja o teu amor o meu consolo, conforme a tua promessa ao teu servo. Alcance-me a tua misericórdia, para que eu tenha vida, porque a tua lei é o meu prazer. Sejam humilhados os arrogantes, pois me prejudicaram sem motivo, mas eu meditarei nos teus preceitos. Venham apoiar-me aqueles que te temem, aqueles que entendem os teus estatutos. Seja o meu coração íntegro, para com os teus decretos, para que eu não seja humilhado. Estou quase desfalecido, aguardando a tua salvação. Mas na tua palavra depositei a minha esperança. Os meus olhos fraquejam, de tanto esperar pela tua promessa. E pergunto, quando me consolarás? Embora eu seja como uma vasilha inútil, não me esqueço dos teus decretos. Até quando o teu servo deverá esperar? Para que castigues os meus perseguidores? Cavaram uma armadilha contra mim. Os arrogantes, os que não seguem a tua lei, todos os teus mandamentos, merecem confiança. Ajuda-me, pois sou perseguido com mentiras. Quase acabaram com a minha vida na terra, mas não abandonei os teus preceitos. Preserva a minha vida pelo teu amor, e obedecerei aos estatutos que decretaste. A tua palavra, Senhor, para sempre está firmada nos céus. A tua fidelidade é constante, por todas as gerações. Estabeleceste a terra, que firme subsiste, conforme as tuas ordens. Tudo permanece até hoje, pois tudo está a teu serviço. Se a tua lei não fosse o meu prazer, o sofrimento já me teria destruído. Jamais me esquecerei dos teus preceitos, pois é por meio deles que preservas a minha vida. Salva-me, pois a ti pertenço, e busco os teus preceitos. Os ímpios estão à espera para destruir-me, mas eu considero os teus testemunhos. Tenho constatado que toda perfeição tem limite, mas não há limite para o teu mandamento. Como eu amo a tua lei, medito nela o dia inteiro. Os teus mandamentos me tornam mais sábio que os meus inimigos, porquanto estão sempre comigo. Tenho mais discernimento que todos os meus mestres, pois medito nos teus testemunhos. Tenho mais entendimento que os anciãos, pois obedeço aos teus preceitos. Afasta os pés de todo o caminho mau, para obedecer a tua palavra. Não me afasto das tuas ordenanças, pois tu mesmo me ensinas. Como são doces para o meu paladar as tuas palavras, mais que o mel para minha boca. Ganho entendimento por meio dos teus preceitos. Por isso odeio todo caminho de falsidade. A tua palavra é lâmpada, que ilumina os meus passos, e luz que clareia o meu caminho. Prometi sob juramento e o cumprirei. Vou obedecer às tuas justas ordenanças. Passei por muito sofrimento. Preserva, Senhor, a minha vida, conforme a tua promessa. Aceita, Senhor, a oferta de louvor dos meus lábios, e ensina-me as tuas ordenanças. A minha vida está sempre em perigo, mas não me esqueço da tua lei. Os ímpios prepararam uma armadilha contra mim, mas não me desviei dos teus preceitos. Os teus testemunhos são a minha herança permanente, são a alegria do meu coração. Dispus o meu coração para cumprir os teus decretos até o fim. Odeio os que são inconstantes, mas amo a tua lei. Tu és o meu abrigo e o meu escudo, e na tua palavra depositei a minha esperança. Afastem-se de mim os que praticam o mal. Quero obedecer aos mandamentos do meu Deus. Sustenta-me, segundo a tua promessa, e eu viverei. Não permitas que se frustrem as minhas esperanças. Ampara-me, e estarei seguro. Sempre estarei atento aos teus decretos. Tu rejeitas todos os que se desviam dos teus decretos, pois os seus planos enganosos são inúteis. Tu destróis como refúgio todos os ímpios da terra. Por isso amo os teus testemunhos. O meu corpo estremece diante de ti. As tuas ordenanças enchem-me de temor. Tenho vivido com justiça e retidão. Não me abandones nas mãos dos meus opressores. Garante o bem-estar do teu servo. Não permitas que os arrogantes me oprimam. Os meus olhos fraquejam, aguardando a tua salvação e o cumprimento da tua justiça. Trata o teu servo conforme o teu amor leal, e ensina-me os teus decretos. Sou teu servo, dá-me discernimento,
para compreender os teus testemunhos. Já é tempo de agires, Senhor, pois a tua lei está sendo desrespeitada. Eu amo os teus mandamentos, mais do que o ouro puro. Por isso considero justos os teus preceitos, e odeio todo caminho de falsidade. Os teus testemunhos são maravilhosos, por isso lhes obedeço. A explicação das tuas palavras ilumina, e dá discernimento aos inexperientes. Abro a boca e suspiro, ansiando por teus mandamentos. Volta-te para mim, e tem misericórdia de mim, como sempre fazes aos que amam o teu nome. Dirige os meus passos, conforme a tua palavra. Não permitas que nenhum pecado me domine. Resgata-me da opressão dos homens, para que eu obedeça aos teus preceitos. Faze o teu rosto resplandecer sobre o teu servo, e ensina-me os teus decretos. Rios de lágrimas correm dos meus olhos, porque a tua lei não é obedecida. Justo és, Senhor, e retas são as tuas ordenanças. Ordenaste os teus testemunhos com justiça. Dignos são de inteira confiança. O meu zelo me consome, pois os meus adversários se esquecem das tuas palavras. A tua promessa foi plenamente comprovada, e, por isso, o teu servo a ama. Sou pequeno e desprezado, mas não esqueço os teus preceitos. A tua justiça é eterna, e a tua lei é a verdade. Tribulação e angústia me atingiram, mas os teus mandamentos são o meu prazer. Os teus testemunhos são eternamente justos. Dá-me discernimento para que eu tenha vida. Eu clamo de todo o coração. Responde-me, Senhor, e obedecerei aos teus testemunhos. Clamo a ti, salva-me, e obedecerei aos teus estatutos. Antes do amanhecer me levanto, e suplico o teu socorro. Na tua palavra depositei a minha esperança. Fico acordado nas vigílias da noite, para meditar nas tuas promessas. Ouve a minha voz pelo teu amor leal. Faze-me viver, Senhor, conforme as tuas ordenanças. Os meus perseguidores aproximam-se com más intenções, mas estão distantes da tua lei. Tu, porém, Senhor, estás perto, e todos os teus mandamentos são verdadeiros. Há muito aprendi dos teus testemunhos, que tu os estabeleceste para sempre. Olha para o meu sofrimento e livra-me, pois não me esqueço da tua lei. Defende a minha causa e resgata-me. Preserva a minha vida, conforme a tua promessa. A salvação está longe dos ímpios, pois eles não buscam os teus decretos. Grande é a tua compaixão, Senhor. Preserva a minha vida conforme as tuas leis. Muitos são os meus adversários, e os meus perseguidores, mas eu não me desvio dos teus estatutos. Com grande desgosto vejo os infiéis, que não obedecem à tua palavra. Vê como amo os teus preceitos. Dá-me vida, Senhor, conforme o teu amor leal. A verdade é a essência da tua palavra, e todas as tuas justas ordenanças são eternas. Os poderosos perseguem-me sem motivo, mas é diante da tua palavra que o meu coração treme. Eu me regozijo na tua promessa como alguém que encontra grandes despojos. Odeio e detesto a falsidade, mas amo a tua lei. 7 vezes por dia eu te louvo, por causa das tuas justas ordenanças. Os que amam a tua lei desfrutam paz, e nada há que os faça tropeçar. Aguardo a tua salvação, Senhor, e pratico os teus mandamentos. Obedeço aos teus testemunhos. Amo-os infinitamente. Obedeço a todos os teus preceitos e testemunhos, pois conheces todos os meus caminhos. Chegue à tua presença o meu clamor, Senhor. Dá-me entendimento conforme a tua palavra. Chegue-te a minha súplica. Livra-me, conforme a tua promessa. Meus lábios transbordarão de louvor, pois me ensinas os teus decretos. A minha língua cantará a tua palavra, pois todos os teus mandamentos são justos. Com tua mão vem ajudar-me, pois escolhi os teus preceitos. Anseio pela tua salvação, Senhor, e a tua lei é o meu prazer. Permite-me viver para que eu te louve, e que as tuas ordenanças me sustentem. Andei vagando como ovelha perdida. Vem em busca do teu servo, pois não me esqueci dos teus mandamentos. Capítulo 120. Salmos _ 120. Eu clamo pelo Senhor na minha angústia, e ele me responde. Senhor, livra-me dos lábios mentirosos e da língua traiçoeira. O que ele dará a você? Como lhe retribuirá, ó língua enganadora? Ele a castigará com flechas afiadas de guerreiro, com brasas incandescentes de sândalo. Ai de mim, que vivo como estrangeiro em Meseque, que habito entre as tendas de Quedar. Tenho vivido tempo demais.
entre os que odeiam a paz. Sou um homem de paz. Mas, ainda que eu fale de paz, eles só falam de guerra. Capítulo 121. Salmos 121. Levanto os meus olhos para os montes. E pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor. Como sombra que o protege. Ele está à sua direita. De dia o sol não o ferirá. Nem a lua, de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal. Protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída. E a sua chegada. Desde agora e para sempre. Capítulo 122. Salmos 122. Alegrei-me com os que me disseram: vamos à casa do Senhor. Nossos pés já se encontram dentro de suas portas, ó Jerusalém. Jerusalém está construída como cidade firmemente estabelecida. Para lá sobem as tribos do Senhor, para dar graças ao Senhor, conforme o mandamento dado a Israel. Lá estão os tribunais de justiça, os tribunais da casa real de Davi. Orem pela paz de Jerusalém. Vivam em segurança aqueles que te amam. Haja paz dentro dos teus muros, e segurança nas tuas cidadelas. Em favor de meus irmãos e amigos, direi: paz seja com você. Em favor da casa do Senhor, nosso Deus, buscarei o seu bem. Capítulo 123. Salmos 123. A ti levanto os meus olhos. A ti, que ocupas o teu trono nos céus. Assim como os olhos dos servos estão atentos à mão de seu senhor, e como os olhos das servas estão atentos à mão de sua senhora, também os nossos olhos estão atentos ao Senhor, ao nosso Deus, esperando que Ele tenha misericórdia de nós. Misericórdia, Senhor, tem misericórdia de nós. Já estamos cansados de tanto desprezo. Estamos cansados de tanta zombaria dos orgulhosos e do desprezo dos arrogantes. Capítulo 124. Salmos 124. Se o Senhor não estivesse do nosso lado, que Israel o repita. Se o Senhor não estivesse do nosso lado, quando os inimigos nos atacaram, eles já nos teriam engolido vivos. Quando se enfureceram contra nós, as águas nos teriam arrastado, e as torrentes nos teriam afogado. Sim, as águas violentas nos teriam afogado. Bendito seja o Senhor, que não nos entregou para sermos dilacerados pelos dentes deles. Como um pássaro escapamos da armadilha do caçador. A armadilha foi quebrada, e nós escapamos. O nosso socorro está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Capítulo 125. Salmos 125. Os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se pode abalar, mas permanece para sempre. Como os montes cercam Jerusalém, assim o Senhor protege o seu povo, desde agora e para sempre. O cetro dos ímpios não prevalecerá sobre a terra dada aos justos. Se assim fosse, até os justos praticariam a injustiça. Senhor, trata com bondade os que fazem o bem, os que têm coração íntegro. Mas, aos que se desviam por caminhos tortuosos, o Senhor infligirá o castigo dado aos malfeitores. Haja paz em Israel. Capítulo 126. Salmos 126. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca encheu-se de riso, e a nossa língua de cantos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Senhor, restaura-nos. Assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando, enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Capítulo 127. Salmos 127. Se não for o Senhor o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá, como flechas nas mãos do guerreiro. São os filhos nascidos na juventude. Como é feliz o homem que tem a sua aljava cheia deles. Não será humilhado quando enfrentar
Seus inimigos no tribunal. Capítulo 128. Salmos 128. Como é feliz quem teme o Senhor. Quem anda em seus caminhos. Você comerá do fruto do seu trabalho. E será feliz e próspero. Sua mulher será como videira frutífera. Em sua casa. Seus filhos serão como brotos de oliveira. Ao redor da sua mesa. Assim será abençoado o homem que teme o Senhor. Que o Senhor o abençoe desde Sião. Para que você veja a prosperidade de Jerusalém. Todos os dias da sua vida. E veja os filhos dos seus filhos. Haja paz em Israel. Capítulo 129. Salmos 129. Muitas vezes me oprimiram. Desde a minha juventude. Que Israel o repita. Muitas vezes me oprimiram. Desde a minha juventude. Mas jamais conseguiram vencer-me. Passaram o arado em minhas costas. E fizeram longos sulcos. O Senhor é justo. Ele libertou-me das algemas dos ímpios. Retrocedam envergonhados. Todos os que odeiam Sião. Sejam como o capim do terraço. Que seca antes de crescer. Que não enche as mãos do ceifeiro. Nem os braços daquele que faz os fardos. E que ninguém que passa diga. Seja sobre vocês a bênção do Senhor. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Capítulo 130. Salmos 130. Das profundezas clamo a ti, Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz. Estejam atentos os teus ouvidos. As minhas súplicas. Se tu, soberano Senhor, registrasses os pecados, quem escaparia? Mas contigo está o perdão. Para que sejas temido. Espero no Senhor com todo o meu ser. E na sua palavra ponho a minha esperança. Espero pelo Senhor. Mais do que as sentinelas pela manhã. Sim, mais do que as sentinelas. Esperam pela manhã. Ponha a sua esperança no Senhor, ó Israel. Pois no Senhor há amor leal. E plena redenção. Ele próprio redimirá Israel. De todas as suas culpas. Capítulo 131. Salmos 131. Senhor, o meu coração não é orgulhoso. E os meus olhos não são arrogantes. Não me envolvo com coisas grandiosas. Nem maravilhosas demais para mim. De fato, acalmei e tranquilizei a minha alma. Sou como uma criança. Recém-amamentada por sua mãe. A minha alma é como essa criança. Ponha a sua esperança no Senhor, ó Israel. Desde agora e para sempre. Capítulo 132. Salmos 132. Senhor, lembra-te de Davi. E das dificuldades que enfrentou. Ele jurou ao Senhor. E fez um voto ao poderoso de Jacó. Não entrarei na minha tenda. Nem me deitarei no meu leito. Não permitirei que os meus olhos peguem no sono. Nem que as minhas pálpebras descansem. Enquanto não encontrar um lugar para o Senhor. Uma habitação para o poderoso de Jacó. Soubemos que a arca estava em Efrata. Mas nós a encontramos nos campos de Jaar. Vamos para a habitação do Senhor. Vamos adorá-lo diante do estrado de seus pés. Levanta-te, Senhor. E vem para o teu lugar de descanso. Tu e a arca onde está o teu poder. Vistam-se de retidão os teus sacerdotes. Cantem de alegria os teus fiéis. Por amor ao teu servo Davi. Não rejeites o teu ungido. O Senhor fez um juramento a Davi. Um juramento firme que ele não revogará. Colocarei um dos seus descendentes no seu trono. Se os seus filhos forem fiéis à minha aliança. E aos testemunhos que eu lhes ensino. Também os filhos deles o sucederão no trono para sempre. O Senhor escolheu Sião. Com o desejo de fazê-la sua habitação. Este será o meu lugar de descanso. Para sempre. Aqui firmarei o meu trono. Pois esse é o meu desejo. Abençoarei este lugar com fartura. Os seus pobres suprirei de pão. Vestirei de salvação os seus sacerdotes. E os seus fiéis a celebrarão com grande alegria. Ali farei renascer o poder de Davi. E farei brilhar a luz do meu ungido. Vestirei de vergonha os seus inimigos. Mas nele brilhará a sua coroa. Capítulo 133. Salmos 133. Como é bom e agradável. Quando os irmãos convivem em união. É como óleo precioso. Derramado sobre a cabeça. Que desce pela barba, a barba de Arão. Até a gola das suas vestes. É como o orvalho do Hermon. Quando desce sobre os montes de Sião. Ali o Senhor concede a bênção. Da vida para sempre. Capítulo 134. Salmos 134. Venham. Bendigam o Senhor. Todos vocês, servos do Senhor. Vocês, que servem de noite. Na casa do Senhor.
Levantem as mãos na direção do santuário. E bendigam o Senhor. De Sião os abençoe o Senhor, que fez os céus e a terra. Capítulo 135. Salmos _ 135. Aleluia. Louvem o nome do Senhor. Louvem-no, servos do Senhor. Vocês, que servem na casa do Senhor. Nos pátios da casa de nosso Deus. Louvem o Senhor, pois o Senhor é bom. Cantem louvores ao seu nome. Pois é nome amável. Porque o Senhor escolheu Jacó, a Israel, como seu tesouro pessoal. Na verdade, sei que o Senhor é grande. Que o nosso soberano é maior do que todos os deuses. O Senhor faz tudo o que lhe agrada. Nos céus e na terra. Nos mares e em todas as suas profundezas. Ele traz as nuvens desde os confins da terra. Envia os relâmpagos que acompanham a chuva. E faz que o vento saia dos seus depósitos. Foi ele que matou os primogênitos do Egito. Tanto dos homens como dos animais. Ele realizou em pleno Egito sinais e maravilhas. Contra o faraó e todos os seus conselheiros. Foi ele que feriu muitas nações. E matou reis poderosos. Seom, rei dos amorreus. Og, rei de Bazã. E todos os reinos de Canaã. E deu a terra deles como herança. Como herança a Israel, o seu povo. O teu nome, Senhor, permanece para sempre. A tua fama, Senhor, por todas as gerações. O Senhor defenderá o seu povo. E terá compaixão dos seus servos. Os ídolos das nações. Não passam de prata e ouro. Feitos por mãos humanas. Têm boca, mas não podem falar. Olhos, mas não podem ver. Têm ouvidos, mas não podem escutar. Nem a respiração em sua boca. Tornem-se como eles aqueles que os fazem. E todos os que neles confiam. Bendigam o Senhor, ó israelitas. Bendigam o Senhor, ó sacerdotes. Bendigam o Senhor, ó levitas. Bendigam o Senhor. Os que temem o Senhor. Bendito seja o Senhor desde Sião. Aquele que habita em Jerusalém. Aleluia. Capítulo 136. Salmos _ 136. Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. Deem graças ao Deus dos deuses. O seu amor dura para sempre. Deem graças ao Senhor dos senhores. O seu amor dura para sempre. Ao único que faz grandes maravilhas. O seu amor dura para sempre. Que com habilidade fez os céus. O seu amor dura para sempre. Que estendeu a terra sobre as águas. O seu amor dura para sempre. Aquele que fez os grandes luminares. O seu amor dura para sempre. O sol para governar o dia. O seu amor dura para sempre. A lua e as estrelas para governarem a noite. O seu amor dura para sempre. Aquele que matou os primogênitos do Egito. O seu amor dura para sempre. E tirou Israel do meio deles. O seu amor dura para sempre. Com mão poderosa e braço forte. O seu amor dura para sempre. Aquele que dividiu o mar vermelho. O seu amor dura para sempre. E fez Israel atravessá-lo. O seu amor dura para sempre. Mas lançou o faraó e o seu exército no mar vermelho. O seu amor dura para sempre. Aquele que conduziu seu povo pelo deserto. O seu amor dura para sempre. Feriu grandes reis. O seu amor dura para sempre. E matou reis poderosos. O seu amor dura para sempre. Seom, rei dos amorreus. O seu amor dura para sempre. E Og, rei de Bazã. O seu amor dura para sempre. E deu a terra deles como herança. O seu amor dura para sempre. Como herança ao seu servo Israel. O seu amor dura para sempre. Aquele que se lembrou de nós. Quando fomos humilhados. O seu amor dura para sempre. E nos livrou dos nossos adversários. O seu amor dura para sempre. Aquele que dá alimento a todos os seres vivos. O seu amor dura para sempre. Deem graças ao Deus dos céus. O seu amor dura para sempre. Capítulo 137. Salmos _ 137. Junto aos rios da Babilônia. Nós nos sentamos e choramos. Com saudade de Sião. Ali, nos salgueiros. Penduramos as nossas harpas. Ali os nossos captores pediam-nos canções. Os nossos opressores exigiam canções alegres, dizendo: cantem para nós uma das canções de Sião. Como poderíamos cantar as canções do Senhor numa terra estrangeira? Que a minha mão direita define. Ó Jerusalém, se eu me esquecer de ti. Que me grude a língua ao céu da boca. Se eu não me lembrar de ti. E não considerar Jerusalém a minha maior alegria. Lembra-te, Senhor, dos edomitas. E do que fizeram. Quando Jerusalém foi destruída.
Pois gritavam, arrasem-na. Arrasem-na até aos alicerces. Ó cidade de Babilônia! Destinada à destruição. Feliz aquele que lhe retribuir o mal que você nos fez. Feliz aquele que pegar os seus filhos e os despedaçar contra a rocha. Capítulo 138. Salmos 138. Eu te louvarei, Senhor, de todo o coração. Diante dos deuses cantarei louvores a ti. Voltado para o teu santo templo, eu me prostrarei e renderei graças ao teu nome, por causa do teu amor e da tua fidelidade. Pois exaltaste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. Quando clamei, tu me respondeste. Deste-me força e coragem. Todos os reis da terra te renderão graças, Senhor. Pois saberão das tuas promessas. Celebrarão os feitos do Senhor. Pois grande é a glória do Senhor. Embora esteja nas alturas, o Senhor olha para os humildes. E de longe reconhece os arrogantes. Ainda que eu passe por angústias, tu me preservas a vida da ira dos meus inimigos. Estendes a tua mão direita e me livras. O Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Teu amor, Senhor, permanece para sempre. Não abandones as obras das tuas mãos. Capítulo 139. Salmos 139. Senhor, tu me sondas e me conheces. Sabes quando me sento e quando me levanto. De longe percebes os meus pensamentos. Sabes muito bem quando trabalho e quando descanso. Todos os meus caminhos são bem conhecidos por ti. Antes mesmo que a palavra me chegue à língua, tu já a conheces inteiramente, Senhor. Tu me cercas, por trás e pela frente, e pões a tua mão sobre mim. Tal conhecimento é maravilhoso demais, e está além do meu alcance. É tão elevado que não o posso atingir. Para onde poderia eu escapar do teu espírito? Para onde poderia fugir da tua presença? Se eu subir aos céus, lá estás. Se eu fizer a minha cama na sepultura, também lá estás. Se eu subir com as asas da alvorada e morar na extremidade do mar, mesmo ali a tua mão direita me guiará e me susterá. Mesmo que eu diga que as trevas me encobrirão e que a luz se tornará noite ao meu redor, verei que nem as trevas são escuras para ti. A noite brilhará como o dia, pois para ti as trevas são luz. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Meus ossos não estavam escondidos de ti, quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro, antes de qualquer deles existir. Como são preciosos para mim os teus pensamentos, ó Deus! Como é grande a soma deles! Se eu os contasse, seriam mais do que os grãos de areia. Se terminasse de contá-los, eu ainda estaria contigo. Quem dera matasses os ímpios, ó Deus! Afastem-se de mim os assassinos. Porque falam de ti com maldade? Em vão rebelam-se contra ti. Acaso não odeio os que te odeiam, Senhor? E não detesto os que se revoltam contra ti? Tenho por eles ódio implacável. Considero os inimigos meus. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece as minhas inquietações. Vê se em minha conduta algo te ofende. E dirige-me pelo caminho eterno. Capítulo 140. Salmos 140. Livra-me, Senhor, dos maus. Protege-me dos violentos, que no coração tramam planos perversos. E estão sempre provocando guerra. Afiam a língua como a da serpente. Veneno de víbora está em seus lábios. Protege-me, Senhor, das mãos dos ímpios. Protege-me dos violentos, que pretendem fazer-me tropeçar. Homens arrogantes prepararam armadilhas contra mim. Perversos estenderam as suas redes. No meu caminho armaram ciladas contra mim. Eu declaro ao Senhor, tu és o meu Deus. Ouve, Senhor, a minha súplica. Ó soberano Senhor, meu Salvador poderoso. Tu me proteges a cabeça no dia da batalha. Não atendas aos desejos dos ímpios, Senhor. Não permitas que os planos deles tenham sucesso, para que não se orgulhem. Recaia sobre a cabeça dos que me cercam a maldade que os seus lábios proferiram. Caiam brasas sobre eles, e sejam lançados ao fogo, em covas das quais jamais possam sair. Que os difamadores não se estabeleçam na terra. Que a desgraça persiga os violentos até a morte. Sei que o Senhor defenderá a causa do necessitado.
e fará justiça aos pobres. Com certeza os justos darão graças ao teu nome, e os homens íntegros viverão na tua presença. Capítulo 141. Salmos 141. Clamo a ti, Senhor, vem depressa. Escuta a minha voz quando clamo a ti. Seja a minha oração como incenso diante de ti, e o levantar das minhas mãos como a oferta da tarde. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca. Vigia a porta de meus lábios. Não permitas que o meu coração se volte para o mal, nem que eu me envolva em práticas perversas com os malfeitores. Que eu nunca participe dos seus banquetes. Fira-me o justo com amor leal, e me repreenda, mas não perfume a minha cabeça o óleo do ímpio, pois a minha oração é contra as práticas dos malfeitores. Quando eles caírem nas mãos da rocha, o juiz deles, ouvirão as minhas palavras com apreço. Como a terra é arada e fendida, assim foram espalhados os seus ossos à entrada da sepultura. Mas os meus olhos estão fixos em ti, ó soberano Senhor. Em ti me refúgio. Não me entregues à morte. Guarda-me das armadilhas que prepararam contra mim, das ciladas dos que praticam o mal. Caiam os ímpios em sua própria rede, enquanto eu escapo ileso. Capítulo 142. Salmos 142. Em alta voz clamo ao Senhor. Elevo a minha voz ao Senhor, suplicando misericórdia. Derramo diante dele o meu lamento. A ele apresento a minha angústia. Quando o meu espírito desanima, és tu quem conhece o caminho que devo seguir. Na vereda por onde ando, esconderam uma armadilha contra mim. Olha para a minha direita e vê. Ninguém se preocupa comigo. Não tenho abrigo seguro. Ninguém se importa com a minha vida. Clamo a ti, Senhor, e digo: tu és o meu refúgio. És tudo que tenho na terra dos viventes. Dá atenção ao meu clamor, pois estou muito abatido. Livra-me dos que me perseguem, pois são mais fortes do que eu. Liberta-me da prisão, e renderei graças ao teu nome. Então os justos se reunirão à minha volta, por causa da tua bondade para comigo. Capítulo 143. Salmos 143. Ouve, Senhor, a minha oração. Dá ouvidos à minha súplica. Responde-me, por tua fidelidade e por tua justiça. Mas não leves o teu servo a julgamento, pois ninguém é justo diante de ti. O inimigo persegue-me e esmaga-me ao chão. Ele me faz morar nas trevas, como os que há muito morreram. O meu espírito desanima. O meu coração está em pânico. Eu me recordo dos tempos antigos. Medito em todas as tuas obras, e considero o que as tuas mãos têm feito. Estendo as minhas mãos para ti. Como a terra árida, tenho sede de ti. Apressa-te em responder-me, Senhor. O meu espírito se abate. Não escondas de mim o teu rosto. Ou serei como os que descem a cova. Faze-me ouvir do teu amor leal pela manhã, pois em ti confio. Mostra-me o caminho que devo seguir, pois a ti elevo a minha alma. Livra-me dos meus inimigos, Senhor, pois em ti eu me abrigo. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Que o teu bondoso espírito me conduza por terreno plano. Preserva minha vida, Senhor, por causa do teu nome. Por tua justiça, tira-me desta angústia. E no teu amor leal, aniquila os meus inimigos. Destrói todos os meus adversários, pois sou teu servo. Capítulo 144. Salmos 144. Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra, e os meus dedos para a batalha. Ele é o meu aliado fiel, a minha fortaleza, a minha torre de proteção, e o meu libertador. É o meu escudo, aquele em quem me refúgio. Ele subjuga a mim os povos. Senhor, que é o homem, para que te importes com ele, ou o filho do homem, para que por ele te interesses. O homem é como um sopro. Seus dias são como sombra passageira. Estende, Senhor, os teus céus e desce. Toca os montes para que fumeguem. Envia relâmpagos e dispersa os inimigos. Atira as tuas flechas e faze-os debandar. Das alturas, estende a tua mão e liberta-me. Salva-me da imensidão das águas, das mãos desses estrangeiros, que têm lábios mentirosos, e que, com a mão direita erguida, juram falsamente. Cantarei uma nova canção a ti, ó Deus. Tocarei para ti a lira de 10 cordas. Para aquele que dá vitória aos reis, que livra o seu servo Davi da espada mortal. Dá-me libertação. Salva-me das mãos dos estrangeiros, que têm lábios mentirosos, e que,
com a mão direita erguida. Juram falsamente. Então, na juventude, os nossos filhos serão como plantas viçosas. As nossas filhas, como colunas esculpidas para ornar um palácio. Os nossos celeiros estarão cheios das mais variadas provisões. Os nossos rebanhos se multiplicarão aos milhares, às dezenas de milhares em nossos campos. O nosso gado dará suas crias. Não haverá praga alguma nem aborto. Não haverá gritos de aflição em nossas ruas. Como é feliz o povo assim abençoado! Como é feliz o povo cujo Deus é o Senhor! Capítulo 145. Salmos 145. Eu te exaltarei, meu Deus e meu Rei. Bendirei o teu nome para todo o sempre. Todos os dias te bendirei. E louvarei o teu nome para todo o sempre. Grande é o Senhor e digno de ser louvado. Sua grandeza não tem limites. Uma geração contará a outra a grandiosidade dos teus feitos. Eles anunciarão os teus atos poderosos. Proclamarão o glorioso esplendor da tua majestade. E meditarei nas maravilhas que fazes. Anunciarão o poder dos teus feitos temíveis. E eu falarei das tuas grandes obras. Comemorarão a tua imensa bondade. E celebrarão a tua justiça. O Senhor é misericordioso e compassivo. Paciente e transbordante de amor. O Senhor é bom para todos. A sua compaixão alcança todas as suas criaturas. Rendam-te graças todas as tuas criaturas, Senhor. E os teus fiéis te bendigam. Eles anunciarão a glória do teu reino. E falarão do teu poder. Para que todos saibam dos teus feitos poderosos. E do glorioso esplendor do teu reino. O teu reino é reino eterno. E o teu domínio permanece de geração em geração. O Senhor é fiel em todas as suas promessas. E é bondoso em tudo o que faz. O Senhor ampara todos os que caem. E levanta todos os que estão prostrados. Os olhos de todos estão voltados para ti. E tu lhes dás o alimento no devido tempo. Abres a tua mão e satisfazes os desejos de todos os seres vivos. O Senhor é justo em todos os seus caminhos. E bondoso em tudo o que faz. O Senhor está perto de todos os que o invocam. De todos os que o invocam com sinceridade. Ele realiza os desejos daqueles que o temem. Ouve-os gritar por socorro e os salva. O Senhor cuida de todos os que o amam. Mas a todos os ímpios destruirá. Com meus lábios louvarei o Senhor. Que todo ser vivo bendiga o seu santo nome. Para todo o sempre. Capítulo 146. Salmos 146. Aleluia. Louve, ó minha alma, o Senhor. Louvarei o Senhor por toda a minha vida. Cantarei louvores ao meu Deus. Enquanto eu viver. Não confiem em príncipes. Em meros mortais, incapazes de salvar. Quando o espírito deles se vai, eles voltam ao pó. Naquele mesmo dia acabam-se os seus planos. Como é feliz aquele cujo auxílio é o Deus de Jacó. Cuja esperança está no Senhor, no seu Deus. Que fez os céus e a terra. O mar e tudo o que neles há. E que mantém a sua fidelidade para sempre. Ele defende a causa dos oprimidos. E dá alimento aos famintos. O Senhor liberta os presos. O Senhor dá vista aos cegos. O Senhor levanta os abatidos. O Senhor ama os justos. O Senhor protege o estrangeiro. E sustém o órfão e a viúva. Mas frustra o propósito dos ímpios. O Senhor reina para sempre. O teu Deus, ó Sião, reina de geração em geração. Aleluia. Capítulo 147. Salmos 147. Aleluia. Como é bom cantar louvores ao nosso Deus. Como é agradável e próprio louvá-lo. O Senhor edifica Jerusalém. Ele reúne os exilados de Israel. Só ele cura os de coração quebrantado. E cuida das suas feridas. Ele determina o número de estrelas. E chama cada uma pelo nome. Grande é o nosso soberano. E tremendo é o seu poder. É impossível medir o seu entendimento. O Senhor sustém o oprimido. Mas lança por terra o ímpio. Cantem ao Senhor com ações de graças. Ao som da harpa façam música. Para o nosso Deus. Ele cobre o céu de nuvens. Concede chuvas à terra. E faz crescer a relva nas colinas. Ele dá alimento aos animais. E aos filhotes dos corvos. Quando gritam de fome. Não é a força do cavalo que lhe dá satisfação. Nem é a agilidade do homem que lhe agrada. O Senhor se agrada dos que o temem. Dos que depositam sua esperança no seu amor leal. Exalte o Senhor, ó Jerusalém. Louve o seu Deus, ó Sião. Pois ele reforçou as trancas de suas portas. E abençoou o seu povo, que lá habita.
É Ele que mantém as suas fronteiras em segurança, e que a supre do melhor do trigo. Ele envia sua ordem à terra, e sua palavra corre veloz. Faz cair a neve como lã, e espalha a geada como cinza. Faz cair o gelo como se fosse pedra. Quem pode suportar o seu frio? Ele envia a sua palavra, e o gelo derrete. Envia o seu sopro, e as águas tornam a correr. Ele revela a sua palavra a Jacó, os seus decretos e ordenanças a Israel. Ele não fez isso a nenhuma outra nação. Todas as outras desconhecem as suas ordenanças. Aleluia. Capítulo 148. Salmos 148. Aleluia. Louvem o Senhor desde os céus. Louvem-no nas alturas. Louvem-no todos os seus anjos. Louvem-no todos os seus exércitos celestiais. Louvem-no sol e lua. Louvem-no todas as estrelas cintilantes. Louvem-no os mais altos céus. E as águas acima do firmamento. Louvem todos eles o nome do Senhor. Pois ordenou, e eles foram criados. Ele os estabeleceu em seus lugares. Para todo o sempre. Deu-lhes um decreto que jamais mudará. Louvem o Senhor, vocês que estão na terra. Serpentes marinhas e todas as profundezas. Relâmpagos e granizo, neve e neblina. Vendavais que cumprem o que ele determina. Todas as montanhas e colinas. Árvores frutíferas e todos os cedros. Todos os animais selvagens. E os rebanhos domésticos. Todos os demais seres vivos e as aves. Reis da terra e todas as nações. Todos os governantes e juízes da terra. Moços e moças, velhos e crianças. Louvem todos o nome do Senhor. Pois somente o seu nome é exaltado. A sua majestade está acima da terra e dos céus. Ele concedeu poder ao seu povo. E recebeu louvor de todos os seus fiéis. Dos israelitas, povo a quem ele tanto ama. Aleluia. Capítulo 149. Salmos 149. Aleluia. Cantem ao Senhor uma nova canção. Louvem-no na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel no seu Criador. Exulte o povo de Sião no seu Rei. Louvem eles o seu nome com danças. Ofereçam-lhe música. Com tamborim e harpa. O Senhor agrada-se do seu povo. Ele coroa de vitória os oprimidos. Regozijem-se os seus fiéis nessa glória. E em seu leito cantem alegremente. Altos louvores estejam em seus lábios. E uma espada de 2 gumes em suas mãos. Para impor vingança às nações. E trazer castigo aos povos. Para prender os seus reis com grilhões. E seus nobres com algemas de ferro. Para executar a sentença escrita contra eles. Esta é a glória de todos os seus fiéis. Aleluia. Capítulo 150. Salmos 150. Aleluia. Louvem a Deus no seu santuário. Louvem-no em seu magnífico firmamento. Louvem-no pelos seus feitos poderosos. Louvem-no segundo a imensidão de sua grandeza. Louvem-no ao som de trombeta. Louvem-no com a lira e a harpa. Louvem-no com tamborins e danças. Louvem-no com instrumentos de cordas. E com flautas. Louvem-no com símbolos sonoros. Louvem-no com símbolos ressonantes. Tudo que tem vida louve o Senhor. Aleluia.